Bem-vindos ao canal da Madeira. Então, nosso galinheiro móvel aéreo já foi feito a primeira etapa. Quero colocar os pés aqui e colocar o assoalho. Falta agora só passar uma madeira aqui por baixo para deixar mais firme e colocar mais uns pregos ou parafusos aqui nas lateral dele. Então, agora a gente vai fazer a porta. Cortei aqui, ó, uma madeira para colocar aqui. E aí a porta vai ser de que tamanho? Do tamanho que eu possa entrar lá para dentro, entendeu? E que eu consiga alcançar lá naqueles pontos lá, para poder limpar ele ou fazer alguma manutenção na parte de cima. Então ela é um pouco maior do que eu aqui, né? Para mim entrar facilmente e poder limpar lá no canto, sem precisar entrar dentro dele. Eu vou prender essa madeira aqui, ó, com esses ferrinhos aqui, ó, que é de alta, de fechadura de porta, daquelas antigas. Ó, então aqui eu vou colocar um e aqui eu vou colocar outro. E depois eu vou colocar mais uns por dentro. E aí eu vou colocar aqui também e outro aqui. Depois talvez eu coloque algum parafuso de atravessado, eu vou ver ainda. Já estou fazendo a porta, ó. Vai ficar meio ruim por causa do sol a filmagem. Então aqui, ó, coloquei essa parte aqui para não ficar tão grande a porta, né? Aí aqui prendi, ó, dois parafusos. E aqui também, aqui eu vou colocar de atravessado. Um, dois. Aí o que acontece? Tem que fazer um buraco daqui até lá, ó, para evitar muito atrito do parafuso. E aqui também, ó, tem que ser dois, senão essa madeira aqui vai querer fazer assim. E tem que abrir a cavidade aqui, porque o parafuso não é tão grande, ó. Ele vai estar mais ou menos aqui, ó. Senão ele ia ficar só isso. Então abre aqui a cavidade para ele passar e aí depois faz outro buraco aqui para atravessar até lá. Text on red with the games you left now. Give it up. Sick of all the things you said, getting in my head now. So I don't wanna know. Aqui tá a porta, ó. Ali, aqui vai uma parte dela. E aqui vai a outra. O que acontece? A gente pra medir aqui, ó, o quadrado dela, a gente tem que medir daqui até lá, ó. Esse é o comprimento, ó, entendeu? Da madeira de baixo, ó, daqui até aqui. Só se eu fosse fazer assim, ó, quadrado, mas não, eu vou fazer em 45 graus. Então eu tenho que medir daqui até aqui e aí depois cortar no 45. Vai ficar assim, ó. Então, se você for fazer em 45, tem que cortar desse comprimento aqui, ó. E aí sim depois corta no 45, bem aqui, ó. Bom, então aí tá o galinheiro pronto, ó, portinha, aí, ó,
Aí agora tô passando aqui o óleo queimado. Ele tá com esses quatro reforços aqui, ó, pra não deixar as pernas dele ficar aberta. Aí aqui dá pra visualizar melhor, ó. Coloquei uma madeira no centro aqui pra deixar ela toda igual, ó. E só vai faltar recortar essas madrinhas. Essas madrinhas aqui, ó, que é pra tapar aqui os grampos. E essas pontas aqui também. Sem falar que com o tempo, esses grampos aqui, ó, eles vão enferrujar e vai acabar querendo se abrir. Então daí só vem, coloca a fitinha aqui com a madeira. E aí vai estar pronto o galinheiro. Não tem muito mistério. É só passar bem simples. Não vou passar na parte de dentro, porque as galinhas vão ficar em contato com ele, né? Só vou passar nessas partes aqui, ele no assoalho não. Passar do óleo queimado em todas as partes, ó. As partes de baixo aqui, a porta, tudo. Não passei nessa parte aqui, porque vai ficar muito em contato com as galinhas. E não passei nessa daqui também. Agora é só colocar uma maravalha aí, ou uma serragem, e fazer uns puleirinhos para elas. Canal da Madeira, terminando seu galinheiro móvel. Aqui o marceneiro é você.